bomba, rumba la rumba la rumba la. Pero nada puede en bomba, rumba la rumba la rumba la. Donde sobra corazón hay Carmela, hay Carmela. Donde sobra corazón hay Carmela, hay Carmela. Contraataques muy rabiosos, rumba la rumba la rumba la. Contraataques muy rabiosos, rumba la rumba la rumba la. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Pero igual que combatimos, rumba la rumba la rumba la. Vinieron los mercenarios por el único camino, la ensenada de cochinos, cochinos extraordinarios. Por allí vinieron, pero allí quedaron. Por allí vinieron los pobres, pero allí quedaron. Olá, eu sou Ivana Jinques, da editora Boitempo, uma das organizadoras desse sexto Salão do Livro Político, que teve início no último dia 24 e vai até 3 de outubro. Esse evento e tudo mais são resultado, curso, a feira de livros, tudo, são resultado de uma parceria das editoras Alameda, Autonomia Literária, Anitta Garibaldi e Boitempo, com a PUC São Paulo. E a gente conta com o apoio das fundações Rosa Luxemburgo, Perseu Abramo, João Mangabeira, Maurício Grabois e Astrogildo Pereira. Somos 68 editoras independentes participando dessa edição, a maior edição até hoje do Salão do Político. E são 68 editoras, todas colocando seus livros com descontos, descontos que vão de 20% a 50%. Desnecessário dizer que a cultura tem gente atacada, que é muito prestigiar essas editoras, seu esforço, sua resistência. No curso que a gente inaugura agora, Fascismo e Autoritarismo, Ontem e Hoje, que é organizado pelo historiador Luiz Bernardo Pericais, alguns dos mais importantes especialistas da atualidade discutirão diferentes aspectos teóricos do fascismo. E também as experiências históricas da Itália e Alemanha, o caso do integralismo no Brasil, as ditaduras militares na América Latina, as questões de conjuntura da atualidade no governo Bolsonaro. A aula de abertura, em minutos, que teremos em minutos, será de Anitta Prestes. E temos nos demais dias Marli Viana, Virgínia Fontes, Oswaldo Codiola, Luiz Bernardo Pericais, Bernardo Recupero, Antônio Carlos Mazeu, entre outros. A primeira aula, essa de Anitta, que teremos hoje, será, o tema é a aula inaugural. A primeira aula será de Marli Viana. A aula da Anitta é a fascistização da ditadura militar. Ela vai tratar disso, o fascismo e o governo Bolsonaro, e o fenômeno Bolsonaro. Ela trata dessa transição da democracia militar e a Constituição de 88, a fascistização da ditadura no golpe de 64 e o ato AI-5, e esse fenômeno Bolsonaro, que se ele é de fato uma ameaça fascista, porque essa é uma questão muito discutível nos dias de hoje, se isso é o fascismo ou não. As aulas seguintes serão o fascismo, o integralismo e o Brasil na década de 30. A segunda aula será sobre... do Fábio Gentili, que é sobre o fascismo como um fenômeno globalizado. A terceira aula é América Latina, Ontem e Hoje, Ditaduras Militares, Neofascismo e Extrema-Direita, pela Virgínia Fontes. Bom, eu acho que não vou ler as aulas todas aqui, porque acho que todo mundo está aqui para ouvir a Anitta. A Anitta, como já foi dito, será... para essa aula inaugural do curso. É um curso que já tem mais de 600 inscritos até a hora que eu vi. Teremos bastante gente, além dos inscritos, assistindo nas plataformas que estão transmitindo, da PUC,
da Boitempo e da TVT. E a Anitta é historiadora, filha de Albenar dos Carlos Prestes. É doutora em História Social pela Universidade Fluminense, professora do Programa de Pós-Graduação em História Comparada da UFRJ e presidente do Instituto Luiz Carlos Prestes. É autora da biografia política comunista brasileiro e de Olga Benário Prestes, uma comunista nos arquivos da Gestapo, além das suas próprias memórias, publicadas três publicadas pela Boitempo, entre várias outras obras publicadas por várias obrigada, Anitta, uma honra. Pode começar? Pode começar? Pode, Anitta. Pode começar? Bom, boa tarde a todos, né? Começo agradecendo, né, tanto a Ivana Jenkins como a todos os organizadores desse convite, que muito me honra, né? Como já foi anunciado, né, o tema hoje aqui da minha aula inaugural é o fascismo no Brasil, né, e o fenômeno Bolsonaro. Bom, eu começo discutindo a questão da fascistização da ditadura militar. E, para isso, eu acho necessário começar definindo o conceito que eu adoto, né, de fascismo, porque, de acordo com a teoria marxista, de acordo com Marx, né, a base de toda sociedade, de toda formação econômica social é a economia, são as relações econômicas, né? Então, me parece que, para a gente discutir essa questão, inclusive se existe ameaça fascista no Brasil ou não, o fenômeno Bolsonaro é fascismo ou não é fascismo, né? Em primeiro lugar, eu acho que a gente tem que descartar de que todo regime autoritário pode ser considerado fascista. Isso não é verdade, né? E considerar, eu considero, né, importantíssimo, a teoria do imperialismo de Lenin, em que ele definiu que, justamente na época do imperialismo, a época do imperialismo se caracteriza pela formação e o domínio do capital financeiro. Bom, não vou entrar nos detalhes da teoria leninista, porque seria tomar muito tempo, né? Então, a base econômica, no meu entender, para justificar o fenômeno fascismo, né, é o domínio do capital financeiro. Nesse sentido, eu adoto, acho importante, a definição de fascismo proposta pelo grande dirigente comunista, Jorge Dimitrov, ainda em 1935, quando ele defendia o seguinte, que o fascismo é a ditadura terrorista aberta dos elementos mais reacionários, mais chauvinistas e mais imperialistas do capital financeiro. Muito bem, mas isso não significa, inclusive segundo o próprio Dimitrov, que exista um atrelamento automático ao capital financeiro, né, para ser fascismo. Não pode ser identificado qualquer domínio do capital financeiro, né, com a experiência fascista ou mesmo com as experiências europeias. Quer dizer, conhecemos, hoje em dia, grande parte dos países, pelo menos do capitalismo mais avançado, inclusive o Brasil, existe o domínio do capital financeiro, mas, frequentemente, são democracias burguesas, né, regimes de representação democrática burguesa. Então, a correlação de forças, né, para que haja fascismo, para o recurso ao fascismo, também acho que foi bem definida pelo Dimitrov, quando ele escrevia que é tarefa do fascismo assegurar, no sentido político, o êxito da ofensiva do capital, da exploração e do saque das massas populares pela minoria capitalista e garantir a unidade da dominação dessa minoria sobre a maioria popular.
Eu acho que é muito importante isso. Não é qualquer dominação do capital financeiro que nós podemos caracterizar como fascista. Né? O Antonio Gramsci, o grande revolucionário, fundador do Partido Comunista Italiano, escrevia em 1921, né, no momento que o fascismo estava surgindo na Itália, estava em ascensão. Ele dizia que o fascismo, em escala internacional, é a tentativa de resolver os problemas da produção e da troca através de rajadas de metralhadora e de tiros de pistola. Eu acho que é uma imagem bem interessante. E 3 anos mais tarde, em 1924, o Gramsci, já o fascismo estabelecido na Itália, ele escrevia: não havia outra solução que não a fascista, depois que a classe operária, em 1920, fracassou em sua tarefa de criar, com seus próprios meios, um Estado capaz de satisfazer também as exigências nacionais unitárias da sociedade italiana. Ele estava falando sobre a Itália. Né? Uma outra dirigente comunista importante nesse período dos anos 20, 30, a Clara Zetkin, dirigente do Partido Comunista Alemão, né? Ela também tem considerações bastante interessantes a respeito do fascismo. E ela dizia que, no fascismo, a incapacidade da burguesia defender-se por meios institucionais legais recorre, por isso, né, a métodos extralegais, né, e extraestatais. Por outro lado, ela afirmava também que o fascismo atrai amplas camadas sociais, grandes massas, inclusive do proletariado. Ela estava falando, claro, da Alemanha, da Europa na época, não só graças à gravidade da crise, mas também porque esses elementos estão desencantados com o socialismo reformista e a falta de compatibilidade do comunismo. Veja, prestem bastante atenção a essas ideias. Quer dizer, à medida que as esquerdas, né, falham em ter uma solução para os problemas da crise econômica e da crise social, abre caminho, inclusive, para a possibilidade da ascensão do fascismo. Em minhas pesquisas, eu verifiquei, tenho trabalho escrito a respeito, que o Estado Novo, no Brasil, não pode ser chamado de Estado fascista. Não vou entrar aqui em detalhes, mas na época, né, do Estado Novo, não havia dominação do capital financeiro no Brasil, né? E assim, o Estado Novo se caracterizou por intervenção do Estado muito acelerada, importante na economia, para montar uma indústria de base no Brasil e assegurar a industrialização do país em novas bases. Isso beneficiou uma burguesia brasileira ainda de caráter basicamente nacional. Após 1964, é que eu vejo, principalmente após o AI-5, né, o ato institucional número 5, de 1968, dezembro de 68, né, que realmente ocorreu uma facetização, um processo de facetização. Quer dizer, o fascismo não se implantou num dia, foi um processo, no meu entender. E a partir, principalmente, do AI-5, existem pesquisas. Por exemplo, a autora francesa, Maud Chiriot, né, escreveu um livro interessante a respeito, né, quem, na prática, dirigia o país era o alto comando do Exército, naqueles anos, né, a partir de 69, 70. Né, havia já a formação, nesse período, de um novo sistema econômico. Alguns caracterizaram até como capitalismo monopolista de Estado, mas, enfim, sem entrar também aqui nessa discussão, né, houve uma interligação muito grande entre o Estado, os monopólios nacionais que já tinham se formado nessa época e os monopólios internacionais, as multinacionais. Quer dizer, então, uma articulação entre esses fatores e o latifúndio. O latifúndio se capitalizando e virou depois, mais tarde, como a gente sabe, o agronegócio, em que são grandes multinacionais, grandes empresas do capital financeiro que investem na agricultura. Para conseguir fazer com que funcionasse esse sistema, foi necessária a repressão. Então, o fascismo, eu acho que a gente tem que entender que a burguesia recorre a ele quando não consegue controlar a situação, quando não consegue controlar a crise,
pelos meios da democracia parlamentar burguesa. Também entendido, né, entender que o fascismo, e nesse sentido a contribuição do Palmiro Togliatti, companheiro de Gramsci, né, fundador e dirigente do Partido Comunista Italiano, que viveu essa época do fascismo na Itália, também é muito interessante, quando ele dizia que o fascismo não é um fenômeno possível ou passível de ser definido como estabelecido definitivamente. Então, até lendo uma pequena citação do Palmiro Togliatti, é preciso não considerar o fascismo, dizia ele, como qualquer coisa definitivamente caracterizada. É preciso considerá-lo no seu desenvolvimento, nunca como algo fixo, nunca como um esquema ou um modelo, mas como consequência de uma série de relações econômicas e políticas reais, resultantes de fatores reais da situação econômica, da luta de classes. Quer dizer, então, o fascismo não é algo estático, é algo que vai mudando, dependendo de uma série de circunstâncias. No Brasil, né, nem mesmo às vésperas do golpe de 64, né, a gente pode falar que havia uma ameaça revolucionária. Mas, em 59, tinha acontecido a Revolução Cubana. E então, medidas de caráter preventivo foram, né, tomadas pelas burguesias, pelo capital internacionalizado, né, existente no Brasil e em outros países da América Latina, né, para se prevenir contra os perigos de contágio da Revolução Cubana. Quer dizer, o pânico com a Revolução Cubana, com a possível influência dela no todo o continente latino-americano, era muito grande. Nesse sentido, eu acho muito interessante que, para entender melhor o fenômeno do fascismo na América Latina, recorramos a um autor pouco conhecido no Brasil, o Shafik Jorge Randall. Quem foi ele? Rapidamente falando, ele tem vários livros publicados em espanhol, né? Ele era dirigente do Partido Comunista de El Salvador. Foi dirigente, né, da guerrilha em Salvador e depois da Frente Farabundo Martí em Salvador. Quer dizer, foi um revolucionário extremamente combativo, importante e, ao mesmo tempo, uma pessoa que pensava e produzia teoricamente, né? O Shafik Jorge Randall chegou a ser candidato à presidência da República, né, depois da vitória da frente eleitoral, né, Farabundo Martí, mas já faleceu num desastre de avião, por sinal, em 2006. Então, um dirigente comunista, mas também um pensador latino-americano, inclusive uma pessoa que se debruçou sobre essa questão do fenômeno do fascismo na América Latina, né? E ele defendeu a tese de que o fascismo é, acima de tudo, uma contra-revolução. E, no caso da América Latina, dizia ele, os regimes fascistas foram principalmente uma resposta à Revolução Cubana. Referindo-se ao Brasil, o Randall escrevia em 1976. Eu acho isso muito interessante. E chama a atenção dos quem está assistindo, né, para a obra desse comunista revolucionário latino-americano. Ele dizia: o modelo brasileiro adquiriu grande prestígio entre as classes dominantes latino-americanas e especialmente entre os estrategistas do imperialismo Yankee, até se converter no núcleo da alternativa contra-revolucionária para toda a América Latina. Continuando com Randall, ele dizia: o fascismo no modelo brasileiro, ele expressa, em essência, o fascismo de hoje nas condições da América Latina. E acrescentava: a função histórica do fascismo na América Latina consiste em salvar o capitalismo dependente, modernizando-o, promovendo-o a passar à fase de capitalismo monopolista dependente. E onde existam condições para isso,
ao capitalismo monopolista de Estado dependente. Vocês vejam como isso é interessante. Destacando o papel modernizador do fascismo, o Jorge Randall escrevia que, enquanto a função dos regimes tradicionais na América Latina, né, é conservadora, visando favorecer as oligarquias latifundiárias e burguesas, a função do fascismo é salvar o capitalismo dependente frente à revolução e modernizá-lo. Principalmente aí o exemplo da Revolução Cubana, né? Favorecendo os consórcios transnacionais e os burgueses locais, seus associados. Salvar e consolidar a hegemonia política e militar do imperialismo Yankee ameaçada de colapso na nossa região. Então, para o Randall, o fascismo é um regime político, expressão política superestrutural, sem dúvida, né, do capitalismo. Quer dizer, sem capital financeiro não se pode pensar em fascismo. Para Randall, o fascismo possui fundamentos econômicos e sociais, é o que eu estou procurando falar aqui, né? Assim como um programa a ser realizado nesses terrenos. E ele sublinhava que o fascismo é, antes de tudo, um fenômeno, não só superestrutural, mas um fenômeno político dentro do capitalismo, próprio, né, da época do declínio histórico do imperialismo, ou seja, da crise do grande capital. O Randall apontava ainda uma especificidade significativa do fascismo na América Latina. Vejam vocês, ele se preocupou em pesquisar, estudar e formular o que era o fascismo na América Latina, isso nos anos 70. Né? E que o fascismo na América Latina, a gente observa, ele observava, né, o exército substituindo o papel do partido, como foi lá no fascismo europeu. Embora, ao desempenhar essa função, né, o próprio exército pudesse contribuir para a sua própria derrota. É interessante também, já que eu estou lembrando todos esses autores, né, vocês vejam, né, desde Dimitrov, Gramsci, Togliatti, e o Randall, eu acho que para aqui, para entender o fascismo na América Latina, a contribuição do Jorge Chafik Randall é muito importante. Mas temos também o Florestan Fernandes, o grande sociólogo brasileiro, e que dizia que, diferente da Europa nos anos 30, o fascismo na América Latina, uma forma de fascismo de menor refinamento ideológico, né, que envolve menor orquestração de massa e um aparato de propaganda mais rudimentar. Destacando que essa espécie de fascismo, dizia o Florestan, pressupõe mais uma exacerbação do uso autoritário e totalitário da luta de classes, da opressão social e de repressão política pelo Estado, do que doutrinação de massa e movimentos de massa. Acho bem interessante, né, essas considerações do Florestan, que estão no livro dele, Poder e Contrapoder na América Latina. Agora, com o Bolsonaro, né, que nós vamos falar um pouco adiante, hoje, ainda aqui, a gente está vendo que até uma certa semelhança com os fascismos europeus, mobilização de massa. O Bolsonaro está conseguindo isso, botar gente na rua, tem seus apoiadores fanáticos. Né? Então, já diferente do que estava sendo observado pelo Florestan, nós estamos vendo que esse fenômeno de um fascismo com mobilização de setores das massas populares, né, está acontecendo com o Bolsonaro. Quer dizer, concluindo toda essa minha parte assim, mais teórica sobre o fascismo, que eu sei que é muito polêmica, muita gente não vai aceitar e não aceita, mas me parece que é a mais correta, eu diria que a essência econômica do fascismo, né, é uma ditadura terrorista dos elementos mais reacionários do capital financeiro. E o que há de comum entre todos os tipos de regimes fascistas, eu acho que é muito importante a gente levar em conta esse aspecto também, a incapacidade das forças progressistas ou revolucionárias, né,
de apresentarem uma alternativa que pudesse ser vitoriosa. Diante dessa incapacidade e frente à crise, quando ela se agrava muito, a burguesia recorre a um regime autoritário e, quando necessário, de corte fascista. Então, 21 anos de ditadura aqui no Brasil, voltando à questão da ditadura, foram criadas, né, inclusive através dessa fascetização e desse regime de tipo fascista que se implanta no Brasil, aí já na virada dos anos 70, né, as condições necessárias para os lucros fabulosos do capital financeiro. Né? Quer dizer, esse regime extremamente autoritário, que eu acho que pode ser considerado fascista, assegurou os lucros do capital financeiro. E aí nós vamos verificar, né, um segundo momento, que é a transição, né, no Brasil a uma democracia tutelada pelos militares. Então temos que assinalar rapidamente, sem entrar em muitos detalhes, né, a crise do regime ditatorial e a sua institucionalização, podemos dizer assim, iniciada nos anos 70 e concluída com a promulgação da Constituição de 1988. Quer dizer, resultou daquele processo, né, iniciado na presidência do Geisel, do Ernesto Geisel, em 1974, né, chamado por ele mesmo de distensão lenta, gradual e segura. Quer dizer, houve um processo, né, de democratização no Brasil, que a gente pode colocar assim, meio entre aspas, né, uma transição da ditadura para uma democracia limitada, pactuada, né, entre as classes dominantes e tutelada pelos militares. Essa tutela foi muito denunciada por Luiz Carlos Prestes, principalmente a partir de 1983, quando ele estava já no Brasil e tinha voltado do exílio. Né? O que, que a gente pode falar sobre esse processo de democratização? Que houve realmente um pacto entre as elites, políticos liberais do MDB, né, e militares do governo Geisel e Figueiredo, esses dois últimos governos da ditadura, né, chegaram a estabelecer um pacto. Concessões, né, a conta-gotas foram feitas. Nesse sentido, teve muita importância a chamada Missão Portela, um conhecido político da época, né, o Portela, que em 1977-78 era um político do MDB, extremamente hábil, né, e que conseguiu costurar esse pacto, né, das elites. Então, em que constituiu mais concretamente esse pacto? Vamos listar alguns dos pontos mais importantes. A decisão de revogar o AI-5, em outubro de 1978, foi revogado, né, e de restaurar o habeas corpus, embora, em troca, fossem adotadas as chamadas salvaguardas constitucionais, que eram o estado de emergência e as medidas de emergência, que, na prática, representaram a continuidade da vigência das restrições às normas democráticas presentes no AI-5. O pluripartidarismo foi também restaurado, vocês sabem que durante toda a ditadura, desde 1965, havia só dois partidos, Arena e MDB, né? A restauração do pluripartidarismo, embora, chama atenção, persistisse a proibição à organização do Partido Comunista. A lei da anistia de agosto de 79, concedida não só aos presos e perseguidos políticos, como também aos agentes da ditadura envolvidos na prática da repressão e da tortura. Não é preciso dizer que essa medida, essa anistia, teve um caráter escandaloso, como até hoje, né, esses torturadores estão soltos, livres, morrendo com a idade. Não foi, nenhum deles foi condenado, nem não foi processado, nem condenado, como aconteceu na Argentina, no Uruguai, no próprio Chile. E a Lei de Segurança Nacional foi mantida, agora é que ela andou sendo revista. Né? Então, essa transição se deu, a transição da ditadura, né, para a democracia no Brasil, esse chamado processo de democratização, foi uma transição lenta e gradual,
sob o comando do alto comando do exército. Isso que nós temos que considerar. Eleições diretas, né? Houve uma tentativa, grandes manifestações, né? 1984, a luta pelas eleições diretas, mas foi derrotada. Tivemos a eleição indireta do Tancredo, que morre logo depois da eleição, né? Assume o Sarney. E a promulgação, né, em 88, da Constituição, quer dizer, uma constituinte que não foi uma constituinte eleita só para ser constituinte, né, foi um parlamento que no início era constituinte e depois se transformou em parlamento. Né, e a elaboração dessa Constituição de 88, né, tudo sob tutela militar. Em particular, né, a inclusão na Constituição do artigo 142, que é um artigo que deixa claro a tutela militar, a defesa da ordem, né, da lei da ordem. Acima de tudo, os militares podem intervir sendo chamados por um dos três poderes da República. Os militares ficam acima dos três poderes da República. Quer dizer, então, inclusive, a presença militar nessa constituinte foi gritante. O Leônidas Pires Gonçalves, o então chefe do Exército, né, o general Leônidas Pires Gonçalves, isso impunha condições. Existe depoimento do Ulisses Guimarães, que na época era o presidente da Assembleia Constituinte, né, depoimento que ele fez depois, né, em que ele conta, né, que havia um movimento dentro da Assembleia Constituinte para não aceitar esse artigo 142, para vetá-lo. E o Leônidas Pires, o general, chegou para o Ulisses e disse claramente: ou aprova ou não tem constituinte, fecha constituinte. Quer dizer, então, o alto comando do Exército impôs condições. Foi uma constituição aprovada nessas condições. Nesse sentido, eu acho interessante a gente recorrer a um trecho de um artigo escrito por Luiz Carlos Prestes às vésperas, né, dessa promulgação da Constituição, em que ele diz especificamente que, em nome da salvaguarda da lei e da ordem pública, ou de sua garantia, né, estarão as Forças Armadas colocadas acima dos três poderes do Estado. Com a nova Constituição, continua o Prestes nesse artigo, prosseguirá, assim, o predomínio das Forças Armadas na direção política da nação, podendo constitucionalmente, chama atenção para isso, constitucionalmente, tanto depor o presidente da República quanto os três poderes do Estado, como também intervir no movimento sindical, destituindo seus dirigentes ou intervindo abertamente em qualquer movimento grevista, como vem se fazendo desde os decretos de Getúlio Vargas de 31, né, ou mesmo voltando aos tempos anteriores em que a questão social era considerada uma questão de polícia, segundo Washington Luiz. Esse artigo do Prestes foi publicado no Jornal do Rio, aqui a Tribuna de Imprensa, poucos dias antes da promulgação da Constituição. Então, a permanência de uma democracia tutelada pelos militares é algo que a gente tem que considerar. Quer dizer, rapidamente, né, eu apresentei alguns elementos fundamentais, né, dessa permanência. E ela vai continuar, essa permanência, nos governos do PT. A Carta aos Brasileiros, né, assinada por Lula, às vésperas, né, da eleição de 2002, né, mostra que o governo do PT estavam dispostos, né, a não implementar, como o fizeram na prática, reformas estruturais, reformas do capitalismo. Quer dizer, na prática, passou-se simplesmente a fazer algumas reformas. Não se tratou de organizar as massas populares, né? E, quer dizer, os governos do PT, quer dizer, com poder na mão, poder é um instrumento de grande capacidade de intervenção na sociedade, não tomaram nenhuma medida para realizar reformas
da estrutura social e econômica, algo que Jango tentou fazer e foi deposto. Reforma agrária, outras reformas, reforma urbana, uma série de reformas que o Jango estava começando a implementar. Faltou a ele apoio popular, sem dúvida nenhuma. Organização dos setores populares, inclusive, né, por parte do Partido Comunista. Quer dizer, o movimento sindical era um movimento muito de cúpula, o movimento universitário, idem. Isso eu estou falando antes de 64. E assim continuou no governo do PT. Quer dizer, os governos do PT não tomaram medidas para organizar os setores populares, né, mobilizá-los, isso... formar lideranças, né, capazes, né, de realmente começar a questionar o capitalismo, o regime capitalista. Quer dizer, adaptaram-se ao regime capitalista e fizeram algumas reformas no sentido de melhorar a vida do povo, diminuir um pouco a miséria, mas tudo isso de forma extremamente efêmera, rapidamente eliminou. Por quê? Porque as pessoas, o povo, não foi preparado nem para lutar por aquilo que tinha sido conquistado. Resultado, vocês veem, o próprio impeachment da Dilma foi realizado sem que o povo saísse para a rua para defender a presidente legalmente eleita no país. Enquanto isso, o que, que a gente hoje tem bastante informação já, porque existem muitos pesquisadores trabalhando com essa temática. Os militares estavam se preparando, inclusive ideologicamente, contra o chamado perigo comunista. Então, hoje também não vou poder me deter aqui nisso, por falta de tempo, né? Mas vocês têm uma série de pesquisadores, inclusive muitos deles têm participado ultimamente de lives com debates muito interessantes, né? Mostrando como, né, houve transformações profundas no Exército, nas Forças Armadas, generais do Exército, né, que aderiram às teorias que vêm lá dos Estados Unidos, do conservadorismo americano, do chamado marxismo cultural, né, que é uma besteira muito grande, mas inventada por eles para justificar a luta contra o comunismo. Se bem que eles sabem que não tem perigo comunista. Na prática, é medidas para não permitir que os movimentos sociais cresçam, medidas contra qualquer movimento popular, qualquer organização popular. É isso, eles estão cansados de saber que não há perigo comunista, mas o perigo comunista é colocado aí. Vocês veem o Bolsonaro na ONU, na semana passada, disse que o Brasil estava à beira do socialismo, quer dizer, realmente, no governo Temer. Quer dizer, então, realmente, eles... E apresentam esse fantasma do comunismo, agora tem o marxismo cultural, inclusive Gramsci é citado, eles não leram Gramsci, não conhecem Gramsci, esses pesquisadores que eu falava agora, que não têm a menor noção do que seja, mas repetem, né, essas mentiras, essas bobagens para, né, criar um clima de ameaça comunista e que, portanto, esse fantasma comunista... Portanto, é necessário tomar medidas drásticas para impedir, né, na prática, o quê? Movimentos populares, revolta popular, né? Isso que eles têm medo e procuram, né, torpedear de todas as maneiras. E o golpe de 2016, ou seja, um golpe jurídico parlamentar, né, que depois a presidente Dilma, com pretextos inteiramente absurdos, né, foi justamente propiciado por essa permanência de uma democracia tutelada pelos militares. Quer dizer, não houve, né, por parte do PT, durante todos esses anos no governo, medidas para se preparar, inclusive, e procurar, enfim, contribuir para que os militares, né, não trilhassem esse caminho. E entre os militares, em especial, eles ficaram extremamente ressentidos com a questão da Comissão da Verdade, que, por sinal, não tomou nenhuma medida contra eles, apenas investigou, né, crimes que tinham sido cometidos. Mas os militares, vocês devem estar lembrados,
eram chamados para depor na Comissão da Verdade, diziam as maiores barbaridades dos crimes que tinham cometido e voltavam tranquilamente para casa sem sofrer nenhuma punição, nem prisão, nada, nenhuma punição. Mas, mesmo assim, eles ficaram profundamente ressentidos. O general Vilas Boas, né, que foi comandante do Exército até aí o governo Temer, né, ele lançou um livro recentemente, né, em que ele diz isso, um ressentimento enorme que existe nas Forças Armadas, né, com as investigações levadas adiante pela Comissão da Verdade. Então, foi um fator que os mobilizou, em especial, né, a favor de medidas mais drásticas, a favor do golpe contra a presidente Dilma, né, desse governo Temer, que a substituiu, e depois da eleição do Bolsonaro. Né? A eleição do Bolsonaro, em 2018, está inserida nesse quadro. Né? O governo atual que nós temos, militarizado. Segundo alguns estudiosos aí, já chegam a uns 8 mil militares nos pontos importantes, né, do governo, não só no primeiro escalão, à frente de empresas estatais, enfim, os militares tomaram conta, né, do governo, várias instâncias aí do governo Bolsonaro, e isso, então, quer dizer, o governo tornou-se um governo militarizado, existe já um certo consenso entre os pesquisadores a respeito disso. Falemos, né, sobre o fenômeno Bolsonaro, algumas palavras. Né? A trajetória do Bolsonaro é conhecida, né? Eu não vou me deter nela aqui. A truculência dele anterior, né? Os discursos que ele fazia ainda durante a campanha eleitoral, né? A ligação com as milícias, principalmente aqui do Rio de Janeiro, quer dizer, uma série. A vida dele pregressa aí é bastante conhecida, né? Não vou perder muito tempo com isso. E o grande capital, isso aqui é interessante, o grande capital internacionalizado, né, que domina o Brasil hoje, né, apoiou essa candidatura, até talvez por falta de coisa melhor, né, chegou à conclusão que devia-se apoiar essa candidatura. E o fator importante para o grande capital apoiar a candidatura do Bolsonaro, não era nem tanto o Bolsonaro, era a dobradinha com o Paulo Guedes. Paulo Guedes, na economia, foi uma garantia para o grande capital internacionalizado, né, para enfrentar, né, a gravidade da crise do capitalismo. Também não vou aqui esmiuçar essa questão da crise do capitalismo, mas desde 2008, né, o capitalismo, a nível internacional, passa por uma crise muito séria, que também, segundo os estudiosos, os economistas, né, os estudiosos dessa crise, né, não é uma crise qualquer, é uma crise sistêmica do capitalismo, que atingiu o Brasil principalmente a partir de 2013. Vocês devem estar lembrados daquelas manifestações de 2013, né, em que, realmente, no início havia a insatisfação popular, com o aumento dos preços dos transportes, né? Mas rapidamente essa insatisfação foi manipulada pelo grande capital, através principalmente da mídia, que está sob controle do grande capital, né? No sentido de dirigir essa insatisfação contra o governo Dilma e preparar o golpe, que afinal se deu em 2016. Essa aqui é a realidade. E hoje nós temos informação também, já numerosas pesquisas, que nos mostram que os militares investiram na candidatura Bolsonaro desde 2014. Até algum tempo atrás não se tinha muita clareza disso. Hoje está explícito. Tem, por exemplo, entre outros autores, um pesquisador, o Piero Leisner, que lançou um livro até sobre esse assunto, é um antropólogo que pesquisa há 30 anos no meio militar. Né? E ele, entre outras coisas, fala o seguinte: quando o Bolsonaro ia fazer campanha nas academias militares, já em 2014, desde 2014 a 2018, o Bolsonaro
andava pelas academias militares, pelas unidades militares, fazendo campanha, falando diretamente aos cadetes. Isso era de conhecimento da cadeia de comando, isso era de conhecimento e concordância do alto comando do Exército, inclusive proibido pelas próprias normas militares, mas era feito, viu, sob a orientação do alto comando do Exército, né? O livro de memórias, que eu já citei hoje aqui, do Vilas Boas, né, que foi o autor, né, que o entrevistou, foi o Celso Castro, do CPDOC da Fundação Getúlio Vargas, publicado aí no início desse ano, esse livro, é uma entrevista, longa entrevista, revista pelo próprio Vilas Boas, né, comandante do Exército, né, até recentemente, né, explicita, né, que havia politização do Exército e que ela foi iniciada ainda durante o governo Lula. Ele não nega isso. E fala que tinha o endosso do alto comando à candidatura de Bolsonaro. Ele também deixa isso muito explícito, que não há mais dúvida a respeito, né? E a referida politização teria resultado de um movimento iniciado ainda em 2007, isso segundo o próprio Vilas Boas, em reação, primeiro, à homologação da terra indígena Raposa do Sol, isso ainda em 2007, e se intensificado quando o Lula enviou ao Congresso, né, o projeto da lei que criava a Comissão Nacional da Verdade, né, a qual eu já me referi. Quer dizer, o Vilas Boas, ele reconhece isso, um ressentimento enorme nas Forças Armadas, né, tanto com essa homologação das terras indígenas, como também com a criação da Comissão Nacional da Verdade. E ele reconhece, né, que teve papel decisivo nessa guinada, né, ao alimentar, né, a politização das tropas enquanto mantinha um discurso legalista em público. Quer dizer, isso é reconhecido por ele. E reconhece o Vilas Boas também, nesse livro, né, que a campanha nos quartéis, né, vinha desde 2014. Quer dizer, isso é dito por ele. E sob o comando do alto comando do Exército, né, e o que é proibido por lei. Quer dizer, isso era feito, né, com a orientação do próprio alto comando do Exército. Então, o que eu estava dizendo, a candidatura do Bolsonaro foi preparada pelos militares e apoiada pelo grande capital, na medida que o Paulo Guedes, que é um homem representante legítimo do grande capital, né, ele foi escolhido para ser ministro da Economia, né, e ficou à frente da economia, né, nesse governo Bolsonaro. Vocês vejam que ele é irremovível. Até agora já foram substituídos, parece que 18, né, ministros, outro dia dava no jornal, e o Guedes está lá, não é removido. O Vilas Boas também se refere àquele famoso Twitter que ele encaminhou ao Supremo Tribunal Federal, né, às vésperas do julgamento da prisão do Lula, né, em que ele reconhece que esse Twitter, que causou muito escândalo na época, né, isso foi em 18 ainda, antes da eleição, reconhece a redação conjunta desse Twitter com o alto comando do Exército. Ele mesmo diz que ele não redigiu isso sozinho, ele consultou e fez junto com o alto comando do Exército. Então, o projeto Bolsonaro presidente foi uma construção de generais da ativa e reserva, né, que se efetivou a partir de 2014 e teve o aval de todos os generais, né, que passaram pelo alto comando desde então. Então, vocês vejam que essa questão do poderio desse alto comando do Exército, que vem lá desde a ditadura, é muito importante, a gente não pode desconsiderar isso. Isso foi totalmente ignorado durante os governos do PT. Eles pareciam que estavam quietos, tinham recuado, mas, na realidade, eles estavam se preparando para uma nova ofensiva. Então, na minha opinião, houve uma confluência de interesses aí na eleição do Bolsonaro,
do grande capital com as ambições dos militares, né, sob os auspícios do alto comando do exército. Os militares, isso também as pesquisas recentes revelam isso de forma muito clara, partiram para o abandono total das teses nacionalistas e substituição integral de alinhamento geopolítico com os desígnios das corporações multinacionais, em especial as de origem estadunidense. Quer dizer, aquele setor de militares nacionalistas que já existiu no Exército Brasileiro foi eliminado. Inclusive, a maioria deles, se não todos, foram eliminados ainda logo depois do golpe de 64, caçados, presos. Né? O Silvio Tendler tem um filme, né, sobre esses militares que foram perseguidos pela ditadura. E hoje eles estão convencidos que os destinos do Brasil estão atrelados aos destinos dos Estados Unidos da América do Norte. Não tem por onde. Vocês vejam, são, hoje em dia, dados oficiais que eu consegui aqui pegar, 6.157 militares das três Forças Armadas, né, para cargos no governo, inclusive no primeiro escalão. Isso é um levantamento do Tribunal de Contas da União. E entre esses mais de 6 mil, 3 mil e tantos são da ativa, de acordo com o Ministério da Defesa, quer dizer, não são dados, assim, dados por qualquer um. Um outro dado que eu vi mais recentemente, citado num artigo de um oficial da reserva, um coronel da reserva, não estou lembrado do nome dele, que escreveu aí na Folha e no Globo, ele diz que entre os 17 generais que constituem o alto comando do Exército, 14 apoiam o Bolsonaro. Então é interessante a gente considerar esses dados. A gente deve considerar também que uma parte considerável desses militares que estão no primeiro escalão, como o general Heleno e outros ali, são os chamados haitianos, ou seja, generais que estiveram à frente daquela operação que ocorreu no Haiti, né, que o governo brasileiro mandou para o Haiti, que, na prática, não ajudou o Haiti se recompor, né, e eles sofreram uma influência direta e esmagadora dos militares americanos. Ali é muito perto o Haiti, né, dos Estados Unidos. Então, eles passavam o fim de semana lá com os oficiais norte-americanos, fizeram cursos com os oficiais norte-americanos, sofreram uma influência direta. Então, esses haitianos, eles são norte-americanos até não poder mais, estão a serviço desses interesses estrangeiros imperialistas no Brasil. Quer dizer, em nacionalismo ali não se encontra mais nada. Não há como procurar militar nacionalista hoje aí nas Forças Armadas. Se tiver um, é perdido num mato em que predominam de longe, né, os militares alinhados com o pensamento militar norte-americano. E, realmente, existe a intenção, por parte deles, de abolir o que resta no país de instituições de um regime de democracia representativa burguesa. É a chamada guerra híbrida, também invenção dos militares e importado também aí das nações desenvolvidas. Então, eu acho que a gente deve perceber, é necessário perceber, que o governo Bolsonaro ele tem apoios importantes de setores expressivos, além dos militares, né, e do grande capital financeiro, setores expressivos das polícias militares, de militares do Exército que foram favorecidos pelo Bolsonaro durante sua atuação, 30 anos, né, como deputado, em que ele contribuiu para aumentos salariais dos militares. Então, ele tem uma base no meio militar, no meio do Exército, principalmente. Também o apoio das milícias, principalmente aqui do Rio de Janeiro, né? Líderes pentecostais, como é sabido, né?
E o Centrão no Congresso, na hora que ele se sentiu um tanto ou quanto isolado pelas posições políticas, aí pelas campanhas que começaram a ver os protestos nas ruas, né, ele se aliou com o chamado Centrão no Congresso Nacional, né, em troca da corrupção, né, quer dizer, dinheiro para o Centrão, e o Centrão o apoia. Então, por isso também, não existe risco de impeachment. O presidente da Câmara, que é homem do Centrão, já disse que jamais haverá impeachment. Então, parte da população também apoia, né? Dizem que o núcleo duro mesmo que apoia o Bolsonaro são 12% do eleitorado. Mas tem mais, vai a 20 e tantos, oscila mais ou menos, né? Porque está submetida a uma intensa propaganda de redes, né, controladas, né, redes sociais controladas pela família Bolsonaro, né, e pelos seguidores do presidente. Então, não nos iludamos, ele tem apoios importantes, ainda tem apoios importantes, embora as pesquisas eleitorais mostrem perda, né, uma certa perda, bastante acentuada, né, do seu eleitoral. E é uma exigência do grande capital as reformas. Reforma trabalhista, reforma da Previdência, privatização das empresas. Né? Quer dizer, isso o Paulo Guedes está procurando pôr em prática. Existem resistências, mas essas medidas estão sendo tomadas, voltadas, evidentemente, contra os trabalhadores. Assegurar, né, os lucros do grande capital financeiro, né, às custas dos trabalhadores, num momento de crise econômica grave. Vocês vejam, o Brasil está sendo totalmente desindustrializado, perdendo a indústria. Quer dizer, o que ainda segura o Brasil é a exportação do agronegócio, basicamente, minérios, né, e produtos agrícolas. Quer dizer, o Brasil passou a ser novamente um país agroexportador, como lá antes de 30, né? E essa é a realidade. Então, qualquer crise mundial, qualquer mudança na política e na situação da China, que é o grande importador do Brasil, vai afetar diretamente a economia brasileira. Então, a situação do Brasil é muito séria, né? Mas o grande capital, né, exige que essas reformas sejam realizadas. Com Bolsonaro ou sem Bolsonaro, seja lá como for, né, a exigência é essa, a realização das reformas econômicas, que favoreçam o grande capital e acabem, evidentemente, do outro lado, prejudicando a grande maioria do povo brasileiro, como nós estamos vendo aí, desemprego, fome, etc., etc., né? Existe a possibilidade, que estão falando agora, de uma terceira via. É interessante, porque o grande capital, embora tenha isso até prosperado nos governos, principalmente nos governos do Lula, né? Os banqueiros estavam felizes como nunca nos governos do Lula, inclusive ele próprio reconhece isso. Chegou um momento, quando a crise se agravou muito, essa crise sistêmica, em que as vacilações do PT em cumprir as exigências do grande capital, embora fizesse muitas concessões, não eram suficientes. Precisavam de dirigentes do país que realmente encampassem na sua totalidade os objetivos imperialistas, os objetivos do grande capital. Por isso o golpe contra Dilma, né? Por isso Temer, por isso a eleição de Bolsonaro. Só que a crise continua. E eles têm receio que um governo Lula possa não isso corresponder inteiramente aos objetivos do grande capital. Embora o Lula, até pelos discursos que ele faz, se mostre bastante disposto a continuar fazendo concessões, né, para se eleger. É interessante que um representante legítimo desse neoliberalismo, né, do grande capital, como o economista Edmar Barcha, que foi um dos autores do Plano Real, né, ligado ao Fernando Henrique Cardoso, em entrevista recente à Folha de São Paulo, ele disse que está lutando pela terceira via. Ele disse que o mal no Brasil
é, na política é o Bolsonaro e na economia é o Lula. Então, que ele 100% está se esforçando para uma terceira via. Está difícil encontrar essa terceira via, porque, na verdade, a própria burguesia brasileira não tem quadros, né, de carisma, de popularidade, né, que realmente tenham elegibilidade para enfrentar uma eleição com Lula, que parece, né, que vai ter um, se deixarem ele ser candidato, vai ter uma votação esmagadora. Então, está complicado isso. Nesse clima, né, eu chamo a atenção para o seguinte: não está excluído possibilidade do fascismo. Como eu já falei hoje aqui inicialmente, a burguesia, quando precisa assegurar seus interesses e não consegue nos limites, né, da democracia representativa, ela apela para o fascismo, sim. Não me parece, no momento, a alternativa mais provável, mas não é impossível. Acho importante estar atento. A experiência histórica mundial nos revela, né, que, frente à seriedade de uma crise muito séria, né, ou você tem uma mobilização e organização de amplos setores populares, com lideranças capazes de romper com o reformismo burguês que hoje impera junto às esquerdas, no Brasil e no mundo também, né? Ou você vai ficar sempre, em última instância, né, a reboque de regimes mais ou menos liberais, né? Alguns fascistas, outros liberais, né, se alternando no poder, uma espécie de ping-pong, né? A gente vê como, na América Latina, agora nesse século XXI, houve uma onda de governos chamados progressistas. No Brasil, a gente teve o Lula e Dilma, na Argentina, os Kirchner, né? No Chile, governos também pós-Bolsonaro, né? Mais ou menos progressistas, né? Vieram, Brasil e Argentina vieram abaixo, com o Macri na Argentina e o Bolsonaro no Brasil. E existe a possibilidade, não vamos dizer que não, né, de se eleger novamente um governo do PT, com Lula ou com outro candidato proposto pelo PT. E aí? Vai ter que fazer tantas concessões para conseguir se sustentar sem um poderoso, organizado movimento popular? Vai ter que fazer tantas concessões que vai acabar fazendo a política do grande capital. Ou, se resolver enfrentar as políticas do grande capital, as reformas que são exigidas, né, pelo imperialismo, vai ser deposto, como já foi a Dilma, como a situação difícil que trava a Argentina. Vocês veem lá o Fernandes agora em palcos de aranha, muito difícil, porque as exigências do imperialismo são muito grandes. Se ele cumpre essas exigências, a indignação popular é muito grande. Então, agora, se deixa de cumprir, o imperialismo também não vai gostar, vai tomar medidas. E aí o risco do fascismo. Então, eu acho que a ausência de uma perspectiva, né, de superação do capitalismo rumo ao socialismo, isso não quer dizer que o socialismo seja de imediato, mas organizar, mobilizar as massas populares, os trabalhadores, em primeiro lugar, né, para lutarem, né, por seus direitos, para pelas suas reivindicações, se organizarem. Se isso não for feito, qualquer governo que seja eleito, mesmo com algumas tintas progressistas, vai ficar refém dos interesses do grande capital e das suas políticas de caráter cada vez mais autoritário e fascista, dada a gravidade da crise sistêmica do capitalismo mundial. Quer dizer, hoje não tem mais espaço para governos reformistas. Eles até podem ser eleitos, mas depois, para se sustentar, ou fazem a política que é exigida pelo imperialismo e se comprometem com os interesses da burguesia mundial contra os trabalhadores, ou, para continuarem fiéis aos interesses populares,
precisam de organização, mobilização popular e disposição para começar a fazer reformas. E a luta vai ser muito séria. Se partir para esse caminho, a luta vai ser muito séria, como está sendo na Venezuela, por exemplo. Um governo de corte popular que começou a fazer reformas de caráter popular e que enfrenta uma resistência muito grande, né, do imperialismo e de todos os seus seguidores. Bom, então, o que eu tinha aqui a dizer é hoje, né? Felizmente, consegui me manter aí dentro até de menos de uma hora, né? Cumpri as exigências, portanto, aqui, e fico à disposição, né, de vocês para observações, perguntas, enfim, o que vocês quiserem. Obrigada mais uma vez, né, à Ivana e a todos aí que organizaram, que estão organizando esse evento muito importante, né, e desejo sucesso, o evento está só começando, né? Nós que agradecemos, professora Anitta, que maravilha de aula. Aqui a gente só ouvindo, anotando, fazendo aqui questões. O nosso chat aqui tá cheio de elogios, tá comentários, concordâncias, discordâncias também, o que é importante nesse momento aqui, a gente ir elaborando isso. Eu sou o Fernando Garcia, sou um dos organizadores do Salão do Livro Político, nessa sexta edição. A gente teve início lá no dia 24 de setembro, sexta-feira, e vamos até 3 de outubro, né? É a edição mais longa dessas 6 edições, é a primeira que a gente faz online, né? As outras todas foram presenciais, estamos hoje no nosso 4º dia. Hoje ainda, já eu não sei qual foi o prejuízo das falhas que a Ivana teve ao apresentar algumas informações aqui. Então, eu vou passar algumas informações e pode ser que eu já diga o que todo mundo conseguiu ouvir. Mas, na verdade, é tudo o que ela falou, né? A gente ainda tem uma programação hoje, né, que às 18h40 a gente vai ter um lançamento do livro A Grande Ilusão, publicado pela Geração Editorial. E às 20 horas a gente vai ter a mesa Solidariedade Não é Caridade, A Luta contra a Fome no País que Exporta Alimentos, com Josi Costa, Ana Paula, Douglas Belchior e Jorge Pereira, né, que é a programação ainda de hoje. Esta é a primeira aula, é a aula inaugural, né, desse curso, e a gente ainda vai ter outras aulas. Deixa eu pegar minha cola aqui, que amanhã é O Fascismo, o Integralismo e o Brasil na Década de 30, com Marli Viana e Antônio Rago, né, amanhã às 16h, 28/9, terça-feira. Na quarta-feira, dia 29, a aula 2 vai ser O Fascismo e o Nazismo em Perspectiva Histórica, com Antônio Carlos Mazeu e Fábio Gentili. A moderadora é a professora Maria Aparecida de Paula Rago, aqui da casa, da PUC de São Paulo. No dia 30, quinta-feira, a aula 3 é América Latina Ontem e Hoje, Ditaduras Militares, Neofascismo e Extrema-Direita, com a professora Virgínia Fontes e o professor Oswaldo Cogiola. A moderadora é a professora Bia Abramides, né? E na sexta-feira, a quarta aula e última de fechamento será o debate histórico sobre o fascismo e o Brasil atual, com o organizador desse curso, que é o professor Luiz Bernardo Pericais, e o professor Bernardo Recupero, lá da USP, com a mediação do professor Paulo Barsotti, né? Então, esse é o esquema todo do nosso curso. O curso ainda está com as inscrições abertas e é possível fazer as inscrições. O Rafael me disse agora há pouco que pode ser por aula ou o curso todo, receberão os certificados. Me corrijam aqui se eu tiver errado alguma informação. E o evento, o salão dessa vez aqui, ele está sendo organizado pelas editoras Alameda, Autonomia Literária, Boitempo, Anitta Garibaldi, junto com a PUC de São Paulo. Desde a terceira edição, de 2017, é com a PUC de São Paulo e com o apoio das fundações Rosa Luxemburgo, Perseu Abramo, João Magabeira, Maurício Grabois, Astrogildo Pereira, junto com a Casa Rex e a Sesc Edições, né? Além das editoras Perspectiva, Leia e Estação Liberdade. Então, aproveitem os descontos, né, que o código do Salão da Direito, né? A gente está com 68 editoras independentes. É importante dar apoio para essas editoras. É um momento que essa parte final, esse terço final da fala da professora,
professora mostra que a ascensão da anticultura é muito grande e essas editoras estão sofrendo muito com relação a isso, com dificuldades, e eventos como esse ajudam, principalmente porque é uma ajuda mútua, porque tem de 20% a 50% de desconto. Né? São 18 debates e entrevistas, serão 20 lançamentos, e esse curso com 5 aulas. Essa é a sexta edição do Salão, mas é a terceira edição com o curso. A primeira, lá de 2017, na terceira edição, foi o curso do Capital, né? Depois foi o curso da Teoria da Revolução, em 2018, e em 2019 a obra de Paulo Freire. E esse curso, Fascismo, Ontem e Hoje, é desta sexta edição, quarto curso do Salão do Livro Político. São todos cursos muito interessantes, a gente tem muito cuidado para escolher desde o curador, dos temas, dos professores, e o que eu estou dizendo aqui está como ilustrado, como exemplo, na aula de hoje. Né? Então, a professora Anitta, que passou, fez uma exposição, um poder de síntese para poucos, né? Porque passou de teóricos ali da Terceira Internacional, como a Clara Zetkin, o Dimitrov, o Togliatti, um pouco mais para frente, nas suas composições do que se vai se montando, conceituando o que é fascismo. A ideia do Togliatti de não poder estagnar essa ideia do que é fascismo é um negócio muito importante e muito atual também. Né? Passou pelo período do pós-64, ali do entorno de 64, como um processo de fascistização, né? Como a burguesia recorre ao fascismo quando não consegue ter o controle da situação durante a democracia burguesa. Avalia também ali, através do Randall, o modelo brasileiro, que teve grande prestígio pelo imperialismo e pelas classes dominantes, burguesias da América Latina. O fascismo não é uma expressão apenas política, ela é econômica, cultural, ela é bem complexa, né, como a professora colocou aqui, característico, segundo Randall, como um declínio do imperialismo. Né, ela se debruça sobre o fim da ditadura e a construção da redemocratização, passa pelos governos do PT, chega ao governo Bolsonaro e faz um comentário de conjuntural, inclusive de conjuntura eleitoral, assim, uma síntese muito forte que a professora faz aqui para a gente. Né. O importante dito pela professora é que um governo autoritário não significa fascista, né? Porque às vezes fascismo vira um adjetivo de governos autoritários, e é muito mais que isso. Né? Citou o livro do Vilas Boas, feito pelo Celso Castro. Professora, eu lembro quando uma passagem desse livro, o próprio autor fala que quando o Vilas Boas foi fazer a revisão das informações colocadas ali, voltou para o autor, acho que um terço maior, uma porcentagem grande, assim, voltou maior, um terço. Né? Então, ele deixou ali muito bem o que ele pensa, de forma pensada, refletida, né? E não foi uma entrevista casual. Né? Isso é importante. Apareceram algumas perguntas aqui, perguntas muito interessantes, algumas provocações também, achei interessante aparecer provocações aqui, né? E a gente havia combinado uma pergunta, uma resposta, não é isso? Então, vamos começar pela a pergunta, a senhora passa rapidamente pelo Estado Novo, e o César Vaz fala, o Estado Novo seria algo semelhante ao que Bismarck fez na Alemanha? Olha, acho que é muito difícil essa comparação, não é bem isso, não. O Estado Novo foi um Estado autoritário, centralizado, isso idealizado principalmente pelo general Pedro Aurélio Góes Monteiro e aceito por Getúlio Vargas. Existe uma carta do Góes Monteiro, de janeiro de 1934, umas 25 páginas, tem aí no CPDOC da Fundação Getúlio Vargas, em que ele faz toda uma programação, né, do que era aquele Estado forte, centralizado, interventor que ele estava propondo. E essa carta, na época, foi uma carta privada, né, secreta, até o Getúlio aceitou e deu mão forte ao Góes Monteiro para pôr em prática essa política. Era uma política, como dizia o próprio Góes Monteiro, de um exército forte e um Estado forte. E foi isso que ele fez. Porque os militares estavam muito interessados em que se construísse no Brasil uma indústria de base, que o Brasil não tinha. Até 30, a indústria no Brasil era uma indústria
leve. Então, essa indústria de base foi montada nesse período com intervenção do Estado, né, que acabou levando, inclusive, à construção de Volta Redonda, com capitais norte-americanos, né, já no início da década de 40. Então, foi todo um processo de industrialização cujo beneficiária principal, nesse sentido, tem os trabalhos de Lee Diniz, que são bem interessantes, né, um estudo, pesquisa muito séria, né, que a grande beneficiária desse processo todo foi a burguesia industrial brasileira. Quer dizer, então, nesse período, nós ainda não podemos falar em capital financeiro no Brasil, no sentido de Lenin, no livro dele, O Imperialismo. Né? Esse capital financeiro vai surgir depois, já nos anos 60, por aí, final dos anos 50, início dos anos 60. Até aí, quando entram realmente os monopólios imperialistas e a burguesia brasileira se associa e cria seus próprios monopólios. Até aí, nós temos uma burguesia industrial brasileira, até com o Getúlio Vargas tinha certas preocupações de independência nacional, embora fizesse grandes concessões ao imperialismo, basta falar no acordo militar com os Estados Unidos. Mas, de qualquer maneira, havia ainda, né, um certo nacionalismo. Getúlio chega a criar a Petrobras. Né? Então, realmente, eu acho que o Estado Novo tem especificidade brasileira muito grande. Outra pergunta aqui que apareceu, eu estou tentando fazer de forma, conforme chegaram as perguntas para mim. Por que, dentre outros conceitos, o fascismo é tão difícil de delimitar em consenso entre os teóricos? É a pergunta do Clélio. Uhum. Porque é um fenômeno relativamente novo, né? Bom, ele surgiu um século atrás, né? Tem um século de fascismo no mundo. Surgiu na Europa, primeiro na Itália, depois na Alemanha, em outros países da Europa também, né? E na América Latina já foi um fenômeno mais recente, né? E tem muitas variantes, aí é que está, não dá para encaixar todos os países exatamente no mesmo modelo, né? Mas a gente tem que ver quais são as características fundamentais. Então, se a gente parte de uma concepção marxista, que é a base de toda a sociedade, de toda a formação econômica e social, de toda a formação política, é a economia, nós temos que ver qual é a base econômica do fascismo. E aí, para mim, fica muito claro que é realmente o capital financeiro. Então, só na época do capital financeiro, quando existe o capital financeiro, é que a gente pode falar em fascismo, mas não é obrigatório. Você pode ter o domínio do capital financeiro e não ter fascismo. Para ter fascismo, é necessário que a burguesia se sinta a perigo, não tenha outra saída, a não ser grande repressão, essa ditadura autoritária, terrorista, né? Precisa disso para segurar seus lucros. E também revela a derrota das forças de esquerda, que não foram capazes de apresentar uma alternativa viável, né, ao fascismo. Na Itália ficou muito claro isso. O Gramsci reconhecia, né? Então é uma realidade isso também, né? Se o fascismo foi vitorioso aqui no Brasil a partir de 68, foi porque também as forças democráticas de esquerda não foram capazes, né, de manter uma alternativa viável que mobilizasse os grandes setores populares. Eu vejo assim. Então, tem essas complexidades, né, com todo fenômeno, por sinal, tem. Né? Todo fenômeno social, assim, não é uma coisa tão simples, né, que aparece só de a gente olhar, estudar, conhecer, né, as suas características. Professora, eu não sei se isso aqui foi uma provocação, nem vamos entender como uma pergunta a ser respondida. Eu lembro aqui do Homero, que quando fala que Ulisses chegou perto do Ciclope, Ulisses se apresentou como ninguém, e isso deu, né, outras... Deu o desenrolar da história, né? Ele se apresenta como ninguém. E o ninguém se apareceu aqui e perguntou, eu acho que ele não entendeu muito bem. Estamos em regime fascista onde? É uma pergunta a ser respondida? Sim, a gente pode responder. Eu acho que no Brasil hoje a gente não pode falar em fascismo. O Bolsonaro, especificamente, o seu grupo, a sua família, o seu grupo, são fascistas. O Bolsonaro gostaria de implantar no Brasil um regime fascista, algo assim, estilo Fujimori, né? Um golpe branco, um golpe dentro do golpe.
Mas o Fujimori foi eleito, depois deu um golpe, né, e acabou com todos os resquícios lá de democracia burguesa. Bolsonaro gostaria de fazer isso. Só que ele já sentiu que os militares, embora o apoiem, aí tem um apoio militar grande, parece não estar dispostos a apoiar um golpe. Também, sem o apoio do imperialismo, do capital norte-americano, do governo norte-americano, vai ser difícil. E acho que, nesse momento, não interessa muito ao Biden e ao governo norte-americano uma ditadura de tipo fascista. Mas preferem, né, ainda manter a aparência democrática. Então, eu acho que não temos fascismo agora no Brasil, mas o risco existe. Isso é que eu procurei chamar a atenção. E na medida em que as massas estiverem passivas, em que não tivermos organização popular, né, não tivermos consciência de setores conscientes, não tivermos lideranças capazes de conduzir o movimento de forma radical, de forma correta, política, a gente está sujeito a que realmente o fascismo se implante no Brasil de novo. Não tá livre disso. É assim que eu responderia. Maravilha. Uma outra aqui é a do Luiz Parra. Qual a opção menos sonhadora? As nossas instituições, armas da oligarquia, se flexibilizam e permitem reformas estruturais profundas, como a grade tributária, ou que o povo promova uma revolução? Não, revolução não se promove só porque se quer, né? Voluntarismo não funciona. Quer dizer, para ter revolução tem que ter preparo. E a primeira coisa tem que ter povo organizado, consciente, mobilizado, né? Isso nós estamos longe de ter. Até porque eu não vejo que as ditas esquerdas atuais estejam empenhadas disso. Nem o PT, nos anos todos que teve no governo, como já falei hoje aqui, procurou organizar os setores populares, nem hoje eu vejo que alguém esteja preocupado em organizar realmente os setores populares. Muito pouca gente está preocupada com isso. O que eu vejo são as lideranças dos chamados partidos de esquerda preocupados só em se elegerem, em serem candidatos e se elegerem. Quer dizer, sempre utilizando as massas, mas não organizando as massas para elas influírem nos acontecimentos. Então, acho que estamos muito longe de revolução, por enquanto está fora da agenda. Maravilha. A próxima que apareceu aqui é: se há uma linhagem conservadora em parte do pensamento político brasileiro que pode namorar com o fascismo. Ou seja, se tem alguma coisa que se desenvolva como uma teoria fascista brasileira, ou alguma coisa próxima disso, ou alguma coisa que se relacione com o fascismo. Quais autores e que pontos de seus pensamentos pode ser esses pontos de namoro, de aproximação? Olha, no Brasil, reconhecidamente, né, por muitos estudiosos, inclusive eu, tem tradições autoritárias muito grandes. Essa lema, enfim, essa tese defendida frequentemente na historiografia brasileira, que o brasileiro foi sempre democrata, que no Brasil todas as transformações foram feitas sem sangue, sem luta, isso é conversa fiada, né? Quer dizer, na realidade, no Brasil sempre, não só a escravidão, mas toda a formação no Brasil sempre foi de muita repressão, oligarquias agrárias extremamente poderosas, extremamente reacionárias e isso opressoras, né? Quer dizer, no Brasil sempre a repressão contra os movimentos populares, quando surgiu, foi muito grande. Nós não temos uma revolução vitoriosa. Todas as lutas que houve foram esmagadas a ferro e fogo. Vocês veem, no século XIX, houve muitas revoltas, todas esmagadas. O exército, na medida que foi centralizado, né, sob a direção do Duque de Caxias, famoso, foi de uma violência extrema contra os movimentos populares, né, liquidando os movimentos populares com muita força, com muita violência. Então, é só pegar os autores aí na historiografia existente brasileira para a gente estudar as tradições brasileiras sempre foram de muita repressão, tanto que isso impediu, em grande medida, que no Brasil exista tradição de organização popular. Nós não temos essa tradição. Diferente até dos nossos
povos irmãos, aí, Uruguai, Argentina, Chile, que têm uma certa tradição de organização popular. No Brasil isso não existe, a repressão sempre foi muito grande. 4 séculos de escravidão aqui não passaram impunemente. Então, isso contribui para que tendências fascistas, hoje em dia, né, já na época, estou dizendo, do domínio do capital financeiro, se tornem mais viáveis. Né? Quer dizer, então, tem vários autores que trabalham aí com essa questão do fascismo, inclusive o Florestan Fernandes, que eu já citei hoje aqui. Né? Quer dizer, são autores mais recentes, porque é um fenômeno mais recente também, ainda mais aqui no Brasil e na América Latina. Bom, é isso. Uma outra aqui é para falar sobre o Randall, falar um pouco mais sobre ele. Né? É, a pessoa, acho que é o Alisson Reis, perguntou como é que é o nome dele, que ele não havia entendido, mas aí eu aproveito para esticar um pouco e falar um pouco mais sobre essa figura, esse revolucionário latino-americano. É uma figura muito interessante. Eu aqui estou com um livro dele, não sei se dá para ver, publicado pela essa editora que é de Cuba, né, a Oceano. O Censur, é um livro, O Socialismo, uma Alternativa para a América Latina, é uma entrevista que ele deu para aquela pesquisadora chilena-cubana, né, a Martha Haneker. Então, é interessante. Ele, o nome todo dele é Shafir Jorge Randall, esse é o nome todo dele. Shafir Jorge Randall, H-A-N-D-A-L. Quer dizer, você encontra livros dele, inclusive ele tem um livro de memórias, uma autobiografia, nessa editora, a Ocean Sur, que é uma editora que você entrando na internet você encontra. Inclusive, eu comprei esse livro pela internet. O outro que eu tenho, eu comprei uma das vezes que eu estive em Cuba. Né? Ele nasceu em 1930, e morreu, como eu já disse, em 2006, num desastre de avião. Em 1950, ele ingressou no Partido Comunista de El Salvador, com 20 anos. Né? De 52 a 56, ele viveu exilado no Chile e militou no Partido Comunista Chileno. Em 57, ele foi eleito secretário-geral do Comitê Departamental do partido, chamava-se Partido Comunista Socialista de El Salvador. Ele mesmo nasceu em El Salvador. Né? E em 1959, ele é eleito membro do Comitê Central do partido e, em 73, assume a Secretaria-Geral do partido. Ele foi dirigente, né, do Partido Comunista de São Salvador, né, durante muitos anos, né? Trabalhou em diversas frentes e coalizões, né? Por exemplo, o Movimento Revolucionário Abril em Maio, tem, enfim, vários movimentos que ele atuou lá em São Salvador mesmo. Né? Em 79, 80, ele desempenhou um papel muito importante na criação da Frente Farabundo Martí, que eu falei aqui, né? Para a Libertação Nacional, né? Por exemplo, ele esteve à frente da luta guerrilheira em El Salvador. Né? E foi comandante em chefe das Forças Armadas de Libertação do El Salvador e membro da chamada Comandância Geral da Frente Farabundo Martí. Encabeçou, né, a comissão depois que negociou os acordos de paz, em 1992, né? E a comissão de seguimento do cumprimento desses acordos, que vocês sabem que houve acordos, né, para o final da luta armada no El Salvador. Né? Ele integrou a Comissão Nacional para a Consolidação da Paz em El Salvador. Né? Desempenhou a coordenação geral da Frente Farabundo Martí, da Frente de Libertação Nacional, foi candidato a prefeito na cidade de São Salvador, em 94, deputado-chefe da bancada da Frente de Libertação Nacional, na Assembleia Legislativa,
E depois, é isso, ele foi em várias legislaturas. Em 2004, foi candidato à presidência da República, mas não se elegeu. Em 2006, ele morreu num desastre de avião, voltando, se eu não me engano, da Venezuela para El Salvador. Então, resumidamente, essa história é uma figura muito interessante, né? Acho que vale a pena ler os trabalhos dele, né? E, enfim, recomendo. Na Revista da América Latina, publicada pelo Instituto da América Latina de Moscou, tem artigos dele, inclusive um que eu citei hoje aqui várias vezes. Não sei se essa revista já está digitalizada na internet, né? Isso eu não sei. Mas, porque essa revista era publicada em russo e espanhol. Então, se estiver digitalizada, você pode ter acesso também na internet. Maravilha. Temos mais duas perguntas aqui. Uma do Humberto Santos, que diz o seguinte: integralismo é igual a fascismo? A gente vai tratar disso no curso, né? A aula de amanhã vai pegar bem isso, mas a professora também pode tratar desse assunto. Integralismo é igual a fascismo? Qual a opinião da professora sobre a tese de José Chazin? Certo. Olha, eu, digamos assim, concordo bastante, não sou especialista no tema, né? Mas concordo bastante com o autor do Rio Grande do Sul, né? O Elgio Trindade, que tem obras grandes, né, pesquisa grande sobre integralismo, e que ele considera o integralismo como o fascismo brasileiro. Claro que com algumas características específicas do Brasil, né? Vocês vejam, inclusive, historicamente, o Plínio Salgado esteve aí na década de 20, né, viajou pela Europa, esteve na Itália e ficou fascinado pelo Mussolini e o fascismo italiano. E voltou para o Brasil fortemente decidido a criar algo parecido no Brasil. Então, por aí a gente já vê as origens, né? E, realmente, se a gente estuda o integralismo, ele tem muita coisa de comum, né, com o fascismo italiano. Claro que no Brasil, acho que não havia condições na época para o estabelecimento de um regime político fascista. Tanto que ele foi facilmente descartado por Getúlio Vargas. Getúlio Vargas foi extremamente hábil, que utilizou, né, o Plínio Salgado e o integralismo para se fortalecer, né, e dar o golpe do Estado Novo, e logo até prometeu o Ministério da Educação para o Plínio Salgado, e uma vez no poder, né, não deu o Ministério, enfim, acabou proibindo o integralismo, proibiu todos os partidos, inclusive o Partido Integralista. Aí os integralistas recorreram a um levante, totalmente sem pés nem cabeça, né, que foi desarticulado logo no primeiro dia, né, e os grande parte foram presos, o Plínio se exilou, né, e realmente depois ainda sobreviveu como partido, né, partido de representação popular, era um partido assim, de corte fascista, mas o que eu digo, eu acho que na época no Brasil não havia espaço, não tinha dominação do capital financeiro para estabelecer um regime fascista no Brasil, na minha opinião. Entendeu? O que foi estabelecido foi um regime autoritário, centralizador, né, com Getúlio Vargas à frente, que favoreceu os interesses, repito, da burguesia industrial brasileira e industrializou o país. Bom, é isso. Professora, me chegou mais uma questão aqui, vamos considerá-la a última. E outras estão aparecendo, umas mais ligadas ao tema, outras menos ligadas ao tema, outras ligadas a outras aulas. Essa, como falava, perguntava sobre a sua opinião da tese do Chazinho, mesmo sendo de uma outra aula, eu achei por bem colocar. Então, vamos à última questão, e a senhora pode sentir à vontade já para fazer as suas considerações finais depois da resposta, para a gente já ir encaminhando para o fim dessa maravilhosa aula. E a pergunta é, eu perdi o nome da pessoa, mas vamos lá. Professora Anitta, qual a sua opinião sobre os trabalhos de Wilhelm Reich sobre o fascismo? Reich escreveu uma grande obra, Psicologia de Massas do Fascismo. Certo.
Olha, eu realmente não li essa obra, já ouvi falar, mas não li. A gente não pode ler tudo, né? Eu também não sou uma especialista em fascismo, então não conheço essa obra, não posso dar opinião, falar francamente, né? Isso, eu me dedico mais a conhecer a produção marxista sobre o fascismo, certo? Então, lamento, mas não posso responder a uma pergunta. E as conclusões finais, quer dizer, eu espero que com essa fala de hoje aqui, essa aula, e como sempre a gente tem que resumir muitos problemas que são, né, vastos e complexos, né, tenha transmitido algumas ideias que eu acho fundamentais, né? Principalmente isso, que a gente não pode analisar o fenômeno do fascismo só pelas suas características externas, que é importante ter em vista a base econômica, né, dessa política. É uma política, mas é uma política que também tem a ver com a economia, tem a ver, enfim, com os diferentes aspectos, né, é uma superestrutura política, como dizia o Randall, mas que tem a ver com os outros setores da superestrutura e tem uma base econômica que a determina, que é o domínio do capital financeiro. Acho que é muito importante. Outra questão que eu destacaria, né, e que eu procurei destacar, é o risco, né, de voltarmos a ter um regime fascista no Brasil. Isso não está descartado, levando em conta, principalmente, a desorganização popular, a ausência de partidos realmente comprometidos com a revolução, com o socialismo. Quer dizer, os partidos ditos de esquerda no Brasil, na realidade, eles são reformistas. Quer dizer, o que eles defendem é uma melhorada do capitalismo. E hoje, isso não é mais possível melhorar o capitalismo. A experiência, inclusive, da social-democracia europeia com seu estado do bem-estar social revela isso, fracassou. Se fracassou na Europa, aqui no Brasil, com um nível de desigualdade social, de concentração de renda muito superior, fracassa mais ainda. O Lula tentou, aí os governos do PT, dar uma melhorada, mas foi o quê? Extremamente efêmera, porque realmente faltou preparar setores populares para se organizarem e para lutarem, para realmente se avançar no sentido de transformações que levem ao fim, ao cabo, né, à superação do capitalismo. Claro que isso não vai ser feito num dia, tem que começar organizando os trabalhadores, lhes dando consciência, né? E você tendo o poder na mão, isso é um instrumento importante. Agora, precisa estar disposto a fazer isso. E eu não vejo, né, essa disposição nas forças políticas, nos partidos políticos que hoje se dizem de esquerda e que estão preocupados apenas em ganhar a eleição. Então, é uma opinião muito franca, né, que eu trouxe aqui para vocês, né, e vocês vão continuar debatendo, né, os debates aqui vão ser numerosos. Obrigada mais uma vez a todos os organizadores, né, do evento e desejo sucesso para a continuidade do evento. Obrigado, professora. Foi uma excelente aula. O salão está passando por uma mesa melhor que a outra, é um desafio sempre para a próxima. Esse curso já abriu com uma aula inaugural fantástica, são muitos elogios que eu estou recebendo aqui, que eu estou vendo aqui, não recebendo para mim, recebendo para a sua aula, mas que eu estou vendo aqui. Agradeço a sua disposição, a sua disponibilidade, a senhora preparou uma aula fantástica. A Ivana está mandando um abraço aqui, ela não conseguiu voltar, então eu já vou fechando aqui a nossa conversa, lembrando que às 18h40 a gente tem o lançamento do livro da Geração Editorial, que é A Grande Ilusão, e às 20 horas uma mesa de solidariedade, não é caridade, a luta contra a fome no país que exporta alimentos, com Josi Costa, Ana Paula, Douglas Belchior e Jorge Pereira. Acompanhem a programação do Salão do Livro Político, dessa sexta edição do Salão do Livro Político, e aproveitem os descontos das editoras. Eles estão excelentes, isso é visível ali na planilha de livros e os preços. Então, aproveitem o salão. Muito obrigado, professora. Falo aqui em nome de toda a organização, das editoras envolvidas, das fundações, e até mais. Muitíssimo obrigado.
rumba la rumba la, pero nada pueden bomba rumba la rumba la rumba la. Donde sobra corazón hay Carmela, hay Carmela. Donde sobra corazón hay Carmela, hay Carmela. Contraataques muy rabiosos rumba la rumba la rumba la. Contraataques muy rabiosos rumba la rumba la rumba la. Deberemos resistir, hay Carmela, hay Carmela. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Y es igual que combatimos, rumba la rumba la rumba la. Vinieron los mercenarios por el único camino, la ensenada de cochinos, cochinos extraordinarios. Por allí vinieron, pero allí quedaron. Por allí vinieron los pobres.